Gente, ó, aqui tem algumas cores, tá? Que ela desceu pra mim, da prateleira. Então, ó, tô mostrando pra vocês. Olha que lindo esse daqui. Gente do céu, maravilhoso. Muito lindo mesmo. Olha, olha isso, gente. Nossa, Deus. Top demais, demais. Amo, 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 amo. Hashtag love pluma. Olha aí, gente, esse daqui é maravilhoso, esse tom aqui, ó. Muito lindo. Olha o cru da pluma, como é clarinho. Bem clarinho mesmo. Super recomendo, tá, gente? Produto de excelente qualidade.